seguiram na internet. Hoje vim mostrar minha duas slime e minha Marilopone. Começar com esta verde. Aqui, ó, peraí. Massinha gelatinosa com bicho, mais de 3 anos. Nem slime. Aqui. Tá focando. Tá focando, meninas. Tudo bom. Aqui, tá? Ela é toda verde. Vou abrir pra vocês. É gelatinosa ela. Ela é meio que clean. Veio com um bichinho aqui dentro, uma aranha. Tem aranha e escorpião, mas eu preferi escorpião. Escorpião não, aranha, tá? Já volto, gente. Aqui, clear. Não ignora minha irmã chata no fundo, tá? Olha, muito clear. Eu não gosto de barulho porque ela tem que ser mais durinha, entendeu? Tchau, tá fingindo que tá gravando vídeo, mas nem tá gravando um vídeo. Aqui vem uma aranha, né? Mostrar outra. Vem esse potinho transparente. Não vai também no barulho. Mostrar essa outra. Entendeu? Que eu ganhei. Gente, eu ganhei as duas do meu pai, tá? Não sei onde ele comprou mais. Gente, eu vou deixar na descrição do vídeo aqui onde eu comprei. Já volto. Vem esse aqui, podia ser marrom, né? Mas veio rosa, mas não tem problema. Aqui. Ela também é clear. Olá. Aí, ó. Ela faz cozinha. Não, ignora minhas irmãs no fundo, tá? Ó, peraí. Gente, é slime. Tem nenhum direito autoral aqui, porque esse aqui é slime, tá? É a tampinha, mas não tem problema, peraí. Gente, agora eu vou pro último. Gente, ignora minhas irmãs que elas estão fingindo que eu tô gravando vídeo nem tão. Tá? Elas são um monte de retardados, parece. Aqui. Igual você. Pelo menos eu sou retardada igual você. Gente, vamos continuar. Aqui. E agora tá mais uma pistola. Não! Esse Marilopone. Ele tem esse símbolo do pum. Deixa eu aqui, olha só, elas parecem que estão gravando vídeo, mas nem estão gravando vídeo, mas não tem problema. Aí vem esse Marilopone, vem nessa caixinha aqui. Aí vem esse Marilopone. Não sei se é homem ou mulher. Aí a minha pode ser mulher, você escolhe. Vem esse pentinho pra pentear o cabelinho do rabinho dela e aqui, entendeu? A gente vai botar aqui a privadinha ali, né, tia? Então, gente, foi esse vídeo. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva e até a próxima.